povo! Eu sou o Paulo. Eu sou o Jean. Eu sou a Karine. E esse é o Covil dos Jogos. E estamos aqui para mais um top, mais uma lista. Agora, iniciando a série de tops sobre o ano de 2017. Esse vídeo aqui é sobre os jogos familiares. É o top 5, top 5 jogos familiares lançados no Brasil em 2017. Beleza? A regra é essa. Tem que ter sido lançado aqui no Brasil em 2017. Beleza, gente? Belezinha. Bom, e esses jogos? Você vai encontrar onde, meu querido, minha querida? Você encontra aqui na Nerd Offline com o senhor Tel. Parcelamento no cartão, desconto no depósito, desconto na transferência. Nerd Offline, o Covil compra lá. Mas tem que ter meta, né? Tem que ter meta, tem que ter dificuldade. A gente depende de vocês. Então, quando esse vídeo bater 2.500 visualizações. Opa! Quantas curtidas, Karine? Vou colocar 300 curtidas. 300 curtidas, que a Karine maneirou. Mas vamos aumentar um pouquinho. Jean, quantas? Que, né? 301. Não, 350. 350. Então, 2.000 visualizações ou 2.500? 2.500 e 400 likes. Nossa, aí sim, vida louca, hein? Vida louca demais. Aí a gente vai voltar com o top jogos de cartas de 2017. Beleza? Beleza. Então, se tá beleza, Jean, já começa pra nós com o seu número 5. Bom, meu número 5 é até meio contraditório, cara, que ele é o que, na minha opinião, dos Family Games lançados em 2017, ele é o mais fora aí do, de Family Games, que é o Fields of Green, que eu acho ele já um jogo um pouquinho mais pesado ali pra você jogar com a família, entendeu? Mas mesmo assim eu coloquei ele, por isso eu coloquei ele na quinta posição. Eu acho um jogo excelente, é um jogo que ele tem um draft, né? Cada jogador recebe uma mão de cartas. Ele faz a sua mão de cartas, isso que é o legal. Que você vai ter os decks ali de criações, plantações, construções. E você vai escolher essas cartas que vão para sua mão e depois você escolhe uma e passa a outra. Isso é muito legal no jogo, é bem interessante. Você vai descer essas criações, essas plantações numa grade que você vai fazer, né? Que você vai ampliando ali a sua fazenda, seu mapazinho. É muito bacana. Você tem que ter as torres de água, você tem que ter os silos para armazenar o trigo. É trigo, né? É comida, né? Um alimento. O alimento que você vai gerar ali. Você tem que ter a torre de água para alimentar as criações, para irrigar, né? Alimentar as criações. Criações, é alimentar, pô. É dar as de beber. Mas no jogo não tem isso. As criações você tem que dar. Tem que dar o alimento. Né? Eu realmente confundi. E irrigar as plantações. Agora sim. Opa! E você tem que saber ali a distância que você vai colocar, porque isso tudo vai influenciar no jogo. Porque você tem ali sempre a torre a 3 de distância, nunca na diagonal. Isso é bem, bem bacana. Você tem que estar sempre sabendo onde você vai colocar a carta, já planejando a sua próxima carta que você vai descer e deixar para fazer sua maquininha de ponto ali, seu combinho mais pro final ali. No começo você vai querer fazer uma criação, uma plantação para te render os recursos e assim você ir conseguindo outros equipamentos, coisas que vão te render ponto e no final as construções. É excelente, tem um gameplay aí no Covil, eu e o Paulo, um contra o outro aí, foi bem bacana, eu recomendo demais Fields of Green, acho excelente. Fields of Green é um jogo onde cada jogador vai fazer a sua fazendinha, vai colocar ali as plantações, como o Jean falou, e você tem que fazer isso com muita sabedoria, porque algumas construções, algumas plantações, elas combam com as outras. Sim. E assim você vai fazendo ponto, vai produzindo mais alimento, vai fazendo essa maquininha. Ele é um jogo tanto familiar quanto estratégico. O que são jogos familiares? São jogos leves, são jogos simples, que vão ter um certo número de jogadores, por volta aí de 4 até 6 jogadores, e que serve de jogos de entrada. Certo? São jogos para toda a família, que não vão ter regras complexas. Karine, qual que é a sua quinta posição? Olha, a minha quinta posição vai para o Bonanza. Que no Bonanza nós somos cultivadores de feijões, não é isso? Nós vamos plantar nossos feijões, você vai receber as cartas. Cada jogador tem 2 campos que pode descer, não é isso? Só que você tem que prestar atenção porque você vai descer as cartas de acordo com a ordem que elas lhe foram entregues. Então você não pode trocar, às vezes você tem 2 feijões que você quer colocar, descer junto, mas não dá porque ela está em ordem separada.
Então você tem que negociar, que é um jogo de negociação, você tem que negociar, mas pensando que essa negociação vai favorecer só você. Você poder descer seus feijõezinhos, plantar seus feijõezinhos, depois vendê-los, porque ganha quem vender mais feijão. Então, conseguir jogo, mais dinheiro, né? Mais dinheiro. Então é um jogo muito bom, eu indico ele aí pra família, porque ele é muito gostoso de jogar. Tem que ter aquela negociação marota, né, pra tornar o jogo bem divertido, mas ele é muito bom. Tem que ter a lábia. Tem. Tem vídeo dele no Covil, tá, gente? É um jogo que foi lançado pela Paper Games e é um jogo excelente, além de barato. Isso. A minha quinta posição vai pro Oceanos, lançado aqui no Brasil pela Sherlock S.A. É um jogo muito bonito visualmente. Cada jogador ali tem seu submarino. Você vai explorar as profundezas do oceano. Você vai ver corais, você vai colecionar peixes, você vai fazer aprimoramentos no seu submarino, ampliando as suas capacidades. Seja sua capacidade de lançar mergulhadores para coletar os tesouros, seja a sua velocidade do seu motor, que vai lhe render mais pontos, seja sua cabine com mais periscópteros, não são telescópios, são periscópteros, eu acho. É isso mesmo. Que vai lhe possibilitar uma maior escolha de cartas. Então é um jogo leve, é um ótimo jogo de entrada para quem nunca jogou board game, para quem está começando o board game. Ele é muito bonito na mesa, mais que recomendado. Minha quinta posição, Oceanos. Jean, qual que é a sua quarta posição? Minha quarta posição vai pro Cacau, lançado aí pela Devir. É um tile placement. Tile placement. Colocação de peças. Muito, muito. Não sei, a gente já não tem pronúncia certa. Não sei como falar em inglês, né, cara? É a vida, né? Outros chamam isso de burrice. Vai de cada um, né? Vai de cada um, vai dar opinião de cada um. É um jogo de colocação de peça muito, muito bacana, bem estratégico, mas muito simples de você jogar ele. No jogo você tá cultivando ali, né, e querendo vender o fruto dos deuses, né, que é o cacau. Você, como chefe da tribo, quer que a sua tribo prospere mais do que as outras. E você tá querendo ali, você tem uma coleção de tiles, você sempre vai ter três nas mãos. E nesses tiles, nos quatro lados dele, que ele é um quadrado, você tem ali um símbolozinho de meeples. Pode ter um, pode ter nada, pode ter dois e pode ter três. E de acordo com o que você desce esse tile no tabuleiro central ali, que vai se formando com a colocação dos tiles, você vai colocar ele adjacente a outro tile. Se o tile tiver uma plantação de cacau, ele vai te render o número de meeples que está descrito no lado que está tocando nesse outro tile de meeples. Ou seja, se você tiver um tile tocando com dois meeples, você vai te render dois cacaus. Aí você vai levar para o seu tabuleirozinho individual no seu estoque ali. E se ao mesmo tempo esse mesmo tile estiver tocando num comércio ali, você já pode vender o mesmo número que está representado no número de meeples desse outro lado. É bem bacana, você tem que estar sabendo o lugar certo de você colocar o tile, né, para ele tentar combar ali duas ou até três lados, que é bem, bem interessante isso. E também tem um templo ali, né, quando você coloca no final do jogo, ele te dá uma pontuação extra. E os lagos, né, que os lagos você vai andar naquela trilhazinha do lago, agora eu não me lembro o nome, mas é bem bacana. Tá aí, o Cacau eu acho excelente aí. Tem gameplay no Covil também. Opa! Tem gameplay no Covil e é um jogo que você tem que saber a hora certa de descer, porque você vai formando uma malha. Sim. Tipo um xadrez. Um lado, uma cor, né, como se fosse o preto do xadrez, vão ser esses tiles que você coloca. E a outra parte, o branco, seria os tiles de selva. E lá vai ter, como já falou, cacau, pode ter minas, pode ter lagos, pode ter templos, pode ter comércio. Então você tem que ir fazendo um combinho ali. Bem bacana. Karine, qual que é a sua quarta posição? Olha, minha quarta posição vai ser o cacau também. E ficou muito bem explicado pelo Jean, que é um jogo de colocação de peças, tem que prestar muita atenção onde você está colocando suas peças para lhe render cacau, né? Para você ir fazendo, montando um tabuleiro legal para no final do jogo você vencer. Então é um jogo simples, bem, bem fácil de explicar, não tem muito segredo. Apesar de estratégico, ele é simples. Então eu recomendo aí o Cacau. Bacana! Minha quarta posição vai para um jogo de design nacional, mas que já foi lançado no mundo todo, que é o Dwarfs Outono. Os anões, né? Pronúncias. É. Né? Foi lançado aqui no Brasil pela Mandala Jogos. É um jogo de alocação de trabalhadores, onde você vai alocando seus anões. E quando você vai nas minas, você vai coletando pedras preciosas. Você coletando o quê?
pedras preciosas, né? Sai outra coisa aí, né? Vai que vai, né? É um jogo de dar rasteira, cara. E você vai utilizar essas pedras preciosas para cumprir objetivos e ganhar pontos de vitória. Só que você vai colocando as construções, fazendo seu reino, com as cartas, seus amiguinhos também, seus reinos podem se tocar e os seus amiguinhos podem colocar cartas no seu reino, podem te sacanear. O Jean, por exemplo, ele coloca muito dragão, que bloqueia todas as minas do seu reino. Mas esse é aquele jogo que o pessoal conheceu a fundo aí, o Dick Vigarista? Ah, sim! No gameplay do Covil, o Jean mostrou toda a sua Dick Vigaristice. Nossa! Opa! Que ele pensou mais em bloquear do que ganhar. O jogo tava pra ele ganhar, mas a cabeça dele só era bloco, bloco, bloco. E aí não rolou, né, Jean? Não rolou, cara. Perdeu. Então, mais que recomendado aí, The Arthas Outono, que agora tá tendo financiamento coletivo lá na gringa, o The Arthas Winter, que é o inverno, que é a sequência dele. Bacana? Jean, qual que é a sua terceira posição? Medalha de bronze! Medalha de bronze. Outro dá uma pronúncia boa, hein? Oh my goods! Do meu parça, como o Paulo disse hoje, Alexander Piparça. Hã? Piparça. Entendeu demais. Aí? Alex Piparça, né, cara? É o Pifaster, né? É o Pifaster. O Oh My Goods foi lançado aí pela Paper Games. É um jogo que eu acho excelente. Que ele é um jogo bem pequenininho, que parece bobo, mas ele é muito, muito estratégico. Você tem que estar prestando muita atenção no jogo ali para você formar uma excelente maquininha de pontos ali. No jogo você tem apenas um deck. Esse deck pode ser tanto produto, pode ser construção e pode ser dinheiro. Isso é muito bacana, que com a mesma carta você tem três usos dela no jogo. É muito, muito bacana. O jogo é bem barato, então isso aí é bem legal. No jogo ali você vai tentar fazer essa maquininha de pontos, né? Por exemplo, ter uma construção ali que, sei lá, vai te render uma vaca. E com essa vaca você vai tentar produzir couro. E com o couro produzir sapato. Isso aí vai ser a sua maquininha de pontos, porque o sapato vale muito mais dinheiro do que o couro. Então você tem que fazer essa maquininha de pontos aí, que é muito interessante, muito legal. Você tem que fazer essa maquininha funcionar, pro seu jogo encaixar ali e você tentar disputar ali pra você ganhar. Que é muito, muito interessante. Oh My Goods fica recomendadíssimo aí pro pessoal poder jogar ele. Você tem que fazer uma cadeia de produção, né? Sim. Matéria-prima que vira um produto, que depois pode virar outro. E ele é um jogo que tem o Puxa o Lock, pressione sua sorte, force sua sorte. Sim. Porque você vai abrir umas cartas até o amanhecer, até vir dois sóizinhos, e você pode usar essas matérias-primas que forem apresentadas para poder produzir. E depois vai abrir mais até vir outros sóis. Então tem hora que você vai arriscar a sorte ali. É um jogo barato, Jean. Mais que recomenda? Mais que recomendo, cara. Terceira posição do Jean. A minha terceira posição é o Century, a Rota das Especiarias, lançado pela Devir. É um jogo de deck build, é um jogo que você tem que cumprir objetivos, são as demandas. Você é um comerciante, você vai reunir especiarias para cumprir os objetivos e angariar pontos de vitória. Ah, na linha dos objetivos, as duas primeiras, uma vai te render moedas de ouro e o segundo, moedas de prata, que também lhe rendem mais pontos. Você vai utilizar as suas cartas para trocar recursos, para adquirir recursos e para aprimorar os seus recursos, que são cubinhos de quatro cores e cada um representa uma especiaria diferente. É um jogo muito gostoso de jogar, muito simples, e a produção está com acabamento fantástico. Ele só tem dois poréns. O primeiro é que as cartas não cabem com sleeve no insert, e o segundo é que ele é um pouco caro. Mas é um excelente jogo, um excelente deck build. Karine, qual que é a sua terceira posição, sua medalha de bronze? Bom, minha medalha de bronze vai para o Abracadá Q, que é um jogo familiar, ele é de conjuração e de dedução, porque você vai ter seus feitiços na sua frente, cada jogador tem um feitiço na sua frente, só que você vai dizer um feitiço, mas você não sabe qual que está na sua frente, então você vai deduzir, então você tem que tentar adivinhar qual que está pela dedução, né? Porque também tem alguns feitiços que ficam fora do jogo, então não dá pra você saber com certeza quais estão ali. Porque você vê na área dos outros jogadores, você vê quais estão, mas só na sua que não. Então é um jogo bem gostoso de jogar. A gente joga aqui com a nossa filha, com o meu sogro, com a minha sogra. Ele é excelente, muito gostoso de jogar. É um jogo pra toda a família, isso, né? É um jogo de lançar feitiços e você vai sacaneando o amiguinho, vai tentando acabar com os pontos de vida dele. Aham. Uhum.
ou conjurar todos os seus feitiços, que aí é um pouco mais difícil. Isso. Jean, vamos pra medalha de prata? Bora lá, cara. Qual que é a sua medalha de prata, o segundo ponto mais alto do seu pódio? É aquele que você vai fazer várias piadinhas, o Calegal, onde você busca a melhor pintura. Hoje eu não vou fazer piadinhas. Perfeitado. A Karine me bloqueou, não posso fazer piadinha sobre o Kanagawa. Então é isso, né, cara? O Kanagawa aí, que é um jogo que foi lançado aí pela Redbox, recém-lançado, né? É um jogo muito bonito. O que me chamou muita atenção nele foi a qualidade e a beleza do jogo mesmo. Porque tá muito bacana os marcadores de pincel de primeiro jogador são de madeira, muito, muito chamativo, muito bacana. E a arte das cartas também tá fantástica. No Kanagawa, nós estamos numa escola de pintura, né? E a gente vai ter ali um gridzinho de cartas no centro da mesa. Sendo que algumas delas vão estar viradas para baixo, vão estar ocultas. E quando você escolhe uma dessas cartas ali, você vai pegar a coluna em que ela está. Você pega uma, duas ou três cartas, de acordo com o que já foi revelado. E você pode aprender uma nova técnica ou você pode estar pintando ela, fazendo aquela pintura, né? A técnica é para você fazer mais pinturas, né? Porque cada pintura requer uma técnica diferente e nisso você vai desenvolvendo ali o seu quadro de pinturas, o seu tilezinho inicial ali. O jogo termina quando se encerra o baralho de pinturas ou alguém atinge 11 pinturas. Ele é muito bacana, no jogo você tá ali fazendo, aprendendo essas técnicas, fazendo as pinturas em busca de diplomas. O legal é que cada diploma tem ele 3 ou até mais vezes ali, só que com pontuações diferentes, da mais baixa à mais alta. Você tem que saber a hora exata de pegar esse diploma, porque depois que você pegou um, você não pode trocá-lo por um mais valioso. É muito, muito bacana, excelente, recomendo aí o Kanagawa pro pessoal aí tá adquirindo na Nerd Offline. Opa, o jabá surgiu, surge na tela. Bom, vou pro meu segundo lugar. Vai lá. Minha medalha de prata vai pro King Domino, lançado aqui no Brasil pela Paper Games. É um jogo premiado, foi premiado esse ano. É um jogo muito simples, que adapta a mecânica do dominó. E em cada área do jogo, cada jogador, ele é dono do seu reino. Ele vai expandir o seu reino, colocando tiles nele. O detalhe é que o seu reino ele é um coringa, ele aceita qualquer tipo de terreno. Mas, a partir daí, você tem que encaixar pelo menos num ponto os terrenos iguais. Porque cada tile ele pode ter um tipo de terreno ou dois terrenos diferentes. Então, cada rodada vão sendo abertos novos tiles, os jogadores vão escolhendo e o jogo vai avançando. Você vai buscar os tiles que tem as coroas para poder pontuar, porque ele multiplica pelos tiles do mesmo tipo que você conseguir fazer numa área interligada. É um jogo muito simples, muito bacana, bem tático, que pra mim só tem um defeito. O defeito dele é que eu não consigo ganhar. Mas, tirando isso, é um ótimo jogo, é muito simples, é pra toda a família. Falta agora, Karine, a sua medalha de prata. O segundo ponto mais alto no seu pódio. Meu segundo lugar vai pro Century, que é um deck build, né, muito parecido com o Splendor. O Splendor que eu gosto muito dele, mas ele ainda é melhor que o Splendor. Porque no Century você vai cumprindo seus contratos, vai pegando as cartas para você ter especiarias, como o Paulo falou, que é canela, cardamomo, cúrcuma, não é isso? Açafrão. Eu não sei os nomes, são cubinhos coloridos. Aí você, para você conseguindo cumprir esses contratos, pegando as medalhas, tem medalha de ouro, depois medalha de prata, e no final você somar mais pontuação e ganhar. É um jogo muito gostoso de jogar, simples de explicar. Ele é simples também de jogar, ele não tem muito mistério, só é um pouquinho estratégico. Você tem que ir pensando direitinho nos contratos que você está cumprindo. Às vezes você foca nos contratos que são maiores, né, que lhe dão mais pontos, mas às vezes se você focar nos que tem menos e com mais quantidade, você vence no final. Então ele é excelente, eu recomendo. É um jogo que roda bem com qualquer quantidade de jogadores, 2, 3 ou 4 jogadores. Jean, e a medalha de ouro? O ponto mais alto do seu pódio. Lá em cima, no lá primeiro cima. Lugar. Lá no alto do elevador. Lá no alto da montanha. O meu primeiro lugar vai pra um que eu sei. Lá no alto da montanha, no arranha-céu. Nossa, meu Deus. Arranha-céu na montanha tá... É uma música, é uma música, a referência é uma música, tá? Essa eu não conheço. Eu não entendi, não conheço também. Passou em branco. Passou, tá aí. Pesquisem aí, que música que é essa?
Mas o meu primeiro lugar vai pro, já citado por você mesmo, que é o King Domino. Cara, achei aquele jogo excelente. Eu que jogava muito dominó na minha infância, na minha juventude, né? Você não é jovem mais, não? Sou, cara, ainda, né? Mas já tá no finalzinho ali. Mas quase, não joga, né? Mais dominó, né, gente? Não joga, pessoal, joga agora King Domino. Pessoal que acompanha o Covil aí já viu o nosso review sobre o Terraformar. Você é um cara joviano. Joviano, né? Você é jovem, você, né? Você é jovem. Tô bem. Isso aí, né? Mas o King Domino é excelente, eu achei fantástica essa nova mecânica aí do dominó, né? Que você tá expandindo o seu reino ali. Mas o que eu achei mais legal nele são que no jogo você tem, digamos assim, modos, né? Você pode jogar ele no modo básico dele ali, que é um... Se você tá com o seu reino, você pode fazer um quadrante ali 5x5. E você pode ir incrementando isso aí, fazer ele 7x7, fazer ele de uma forma que 7x7 com seu reino no centro, né? É muito legal, porque isso aí vai te dando uma, vai te dar uma pontuação extra no final do jogo. Ele é excelente, gosto muito da pitadinha de sorte que tem nele ali, né? Que é onde você aloca o seu meeple num tile que você quer. E a posição que você ficar ali, você vai ser o primeiro, segundo, terceiro ou quarto a escolher os próximos tiles a ser revelado. Então isso aí você tem que saber a hora certa de arriscar seu quarto a escolher, porque aí você vai pegar o que sobrar, seu primeiro para pegar o melhor. Então você tem que saber a hora certa de se arriscar. Se eu achei interessantíssimo, recomendo demais King Domino, cara. Meu problema deve ser esse, né? Eu não sei qual colocar e aí eu perco. Tá aí, né, cara? É porque você foca nos monstros. É uma variante, né? Uma variante do Covil aí. É, uma variante que ele criou, aí ele acha que vai ganhar. Não ganha. Focando nisso, não ganha. Não consegue. Não consegue, né, Moisés? King Domino aí que tá no meu top 4 jogos de 2017, opa, cara. Opa, spoilers. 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 Spoilers alert. Bom, vou falar do meu primeiro lugar? Vai lá. Bom, o meu primeiro lugar vai pro Kanagawa, lançado aqui pela Redbox. O Jean já falou dele, que é um jogo que você tá aprendendo técnicas de pintura, tá pintando. É muito bonito, é um jogo muito inteligente, muito simples, né? E é aquilo, né? É o jogo que você vai dar uma pintada. Então isso aí é extremamente familiar, só que não, né? Não. Ele foi bloqueado e mesmo assim ele insiste. Insisto na piada. Insiste no tiozão do babê. Mas, gente, sério, é um excelente jogo. É muito bom. Os componentes estão belíssimos. Ele é gostoso de jogar. Você quer jogar uma, duas, três vezes. Você tem que ter atenção nos diplomas. Você tem que ter atenção como é que tá indo sua trilha. Porque se você conseguir colocar cartas com a mesma estação adjacente, elas vão me render mais pontos. Então, é um jogo fantástico que a Redbox trouxe para nós aqui no finalzinho de 2017. Karine, só falta você, só falta o seu número 1, o que tá lá no alto da montanha, no arranha-céu. Pois é. Eu não sei se eu copiei a lista do Jean, o Jean copiou minha lista, mas o meu primeiro lugar vai pro King Domino também, que eu gostei demais desse jogo, apesar de ser muito simples, é uma repaginada do dominó. Mas ele é muito bom de jogar, essa questão de ser, dos tiles ser sorteados, de você ser sorteado pros meeples, né? Porque primeiro sorteia, isso, quem vai primeiro. Então, assim, ficou, é uma mecânica muito legal. Você vai montando sua área e vai ficando... Além de ficar muito bonito, né? O seu tabuleiro aqui na sua área, o jogo é muito bom de jogar. Você tem que ir olhando as coroinhas, porque são elas que te dão pontos, né? De acordo com a quantidade de... Terrenos adjacentes iguais. Então é um jogo muito bom pra você jogar aí com a família e se divertir bastante. E aonde que vai achar o King Domino? Na Nerd Offline. E eu quero dizer o seguinte, sua família é grande, é mais que 4 pessoas, você compra 2 King Domino e usa a variante aí pra jogar com 6 ou 8 pessoas. E você encontra aqui, ó, na Nerd Offline com o galã de BH, parcelamento no cartão, desconto no depósito, desconto no boleto. Jean! Qual que é o seu recado final agora que a gente está encerrando esse primeiro top, essa primeiro top dessa série de 2017? Cara, siga o Covil nas redes sociais, Facebook e Instagram. Karine, qual que é o seu recado final? Curta o vídeo, assina o canal e clica no sininho para receber as notificações, porque são, assim, são lives que surgem do nada. Então tem que clicar no sininho para ficar sabendo dessas lives. É, o pessoal esquece de avisar com antecedência, né? Gente, o like é muito importante. Se a gente bater aí 2.500 visualizações, 400 curtidas, a gente vai pro próximo top dessa sequência de 2017. Então contamos com vocês, com o seu compartilhamento. Um abraço, até o próximo vídeo, até a próxima lista. Até mais.